emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Edifrônio da Silva Lourdes, vice-regente Wesley Santos, Instituto de Revistente Robinson de Jesus. Tem um total de 60 componentes. Agradecimentos a Deus por tudo que nos tem feito. Agradecemos ao prefeito, doutor Pitágoras, ao secretário Cássio Vinícius, à secretária Marivalda, ao secretário Carlos, ao secretário Jair e à secretária Sônia ao coordenador de bandas e fanfarras, Marcos França, aos pais dos alunos, ao Wesley